Bom, aqui o que que acontece aqui? Vamos começar já? Pode começar. Então vamos embora, vai. Nós estamos aqui de volta na obra do Glaucio, que é a fundação. Nós já mostramos no outro vídeo. Agora vai colocar os primeiros esteios de bambu. Moçou, é isso? Isso. A turminha está aprumando eles, né? É, na verdade é a chumbagem, né? É chumbagem, né? É a chumbagem porque agora o que que acontece? Aquele arranque que estava aqui de ferro, né? Isso. Ele foi embutido, se você puder ir do outro lado, você vai ver que tem os furos, né? Do outro lado, vamos lá, vamos passar pra cá. Tem furo, né? Ah, os furos estão aqui. Aqui tem um furo, né? Tá ali, tá aí. Certo? Tá aí na altura da sua mão. Isso. Se você ver aqui, o que que aconteceu? Esse aqui foi todo medido, nivelado, já certinho, todos no tamanho exato. E agora nós estamos fazendo a junção dessa estrutura, que será o bambu do meio, que será o bambu que vai escorar as travessas horizontais, né? Tanto as travessas longitudinais como as latitudinais, né? Elas vão incidir nele, as elas duas. Vão todo o encaixe, uhum. Como aqui vão dois bambus, né? Aqui vai um bambu e aqui vai outro bambu, certo? Ao lado dele. Isso. É porque... Aqui vai outro e em cada vértice desse vai um bambu com barra roscada, chumbado nessa estrutura de madeira. Que você chamou de flor colombiana. É o flor colombiana, por quê? Porque se você olhar de cima, né, ele forma uma flor. Né? Certo. Essa estrutura aqui, ela tá sendo chumbada. Ela dá ligação dessa estrutura debaixo da terra... Deixa eu descer aqui. Ela dá ligação. Ela liga, ela é toda interligada, né? É. Por quê? Porque aqui tem uma sapata, como você pode ver, né? Uma sapata de concreto, com aquela rede de aço, de 30 centímetros, sendo que você enche 15 centímetros da sapata, põe a rede de malha de aço, né? Tá ali, tá escondida. Que vai lá e depois mais 15 de concreto por cima. Então essa rede também é amarrada no vergalhão. Depois você rede sobe. Naquele vergalhão que sobe que desceu, ali, né? Ele desceu aqui. Uh-huh. Esse vergalhão que está aqui no meio do bambu, ele desceu aqui 1,80m. Ah, é. Eu tinha esquecido disso. Então aqui é uma broca de 1,80m com o vergalhão vindo lá de baixo já nivelado. A sapata nivelada de 45 por 35 de espessura, com a tela no meio amarrada no vergalhão. Em cima disso sobe a pilastra com o arranque, que é o que nós mostramos no último vídeo, que está segurando esse bambu. O arranque, que é o vergalhão aqui, que está desde lá de 1,5m embaixo da sapata até 80, 90 centímetros aqui para cima. Então, você já encheu esse bambu de... Esse bambu já está cheio de cimento, cimento, né? Bastante cimento, bem papa, né? A gente joga ele lá dentro para ele poder chumbar o bambu em toda essa estrutura aqui. Depois aqui vem os bambus laterais, que lá em cima nós vamos tensionar eles todos junto com esse do meio, né? E aí o do meio está aqui, cada um desses quatro vai passar. Tá, o do meio vai ficar abaixo. Então todas as travessas que vão tanto longitudinalmente como latitudinalmente, elas vão encaixar nesses dois dentes de cada lado de bambu. Entendi. Que serão roscados depois com tensão para dar a estrutura principal da coluna. Beleza. E desses vãos que vão sair aqui, porque aqui vai ficar um vão, né? Tem um bambu aqui, um aqui, um aqui, um aqui, certo? Aqui fica um vão. Desses vãos que tem entre os módulos da construção é que vai os gradeados de pau a pique, né? Sim. Eles vão chumbados ali dentro. Ah, vai chumbado e também. E depois você enche, barreia, aí vai ficar... O que que vai ficar? Esse bambu do meio, ele não vai ficar aparente. Ele vai desaparecer. Ele só vai ficar aparente se o Glaucio não quiser rebocar essas quinas aqui. Uhum. Né? Mas é ruim, mas né? Onde tem parede, ele vai ser coberto pela parede. Pela parede, né? Só vai ficar aparente dois aqui e dois lá. Tá certo. Né? E aí disso saem as paredes com as portas, né? Vai ter as portas balcão, janelas e tudo. A falar nisso, você não mandou o projetinho, né? Você ia mandar um desenho, acho que você esqueceu. Na verdade, assim, eu fiz um croqui, né? Eu fiz um croqui, né? Aqui é como eu falei, o projeto aqui não tem muito projeto. O projeto são minúcias da construção mesmo, mas aqui é o meio da construção, né? Esse
esse terceiro aqui. Esse daqui a gente chama de 3, né? 1, 2, 3. 4, 5, certo? Tá, então esse então é o central. Então nós temos 1, 2, 3, 4 vãos, certo? É. São 5 colunas com 4 vãos, que são os módulos dos cômodos, né? Tá. Esses dois primeiros módulos de 4 vãos aqui, ó, eles vão ficar com uma coluna no meio, que vai dividir cozinha e sala para cá, certo? Uhum. Sala nesses dois módulos, cozinha naqueles dois módulos. Porta-balcão de entrada para cá, com escadaria tipo arquibancada aqui, de saco, né? Socado. E lá vai ter deck. Então lá é porta-balcão também. O deck é na extensão inteira da... O deck vai na extensão, desde o começo daquela... Ele vai dar 11 metros de deck. E ultrapassa as paredes. Ela vai ficar em balanço, tanto para frente quanto nas laterais. Aqui, desse lado do platô, não vai ter deck. Aqui é uma escada. Aqui vai só, ser né? um tipo uma arquibancada, pra, né? E depois ele vai ver se ele vai querer fazer escada, mas aqui vai ser uma arquibancada para... É, pode ser rampa, né? Pode ser rampa, ele pode fazer uma acessibilidade, né? Isso aí depois a gente vai ver, né? Tá certo. Mas a estrutura é essa aqui. Então aqui até essa metade que é a coluna 3, né? A terceira coluna, que é o meio da casa. Latitudinalmente é o meio, né? Tá bom. Essa aqui. Então daqui para cá... sala e cozinha, com porta-balcão para o deck, janelas e porta-balcão de entrada. E ali? Aqui, nesse quadrado aqui, vai ser um banheiro social com porta da sala para cá. Certo? Esse quadrado inteiro? Não, é esse quadrado aqui, ó. Esse quadrado. Certo? Esse primeiro quadrado. Esse primeiro. Inteiro. Ele vai ser um banheiro social, que vai ter porta de entrada da sala. Lá vai ter uma porta de entrada para o quarto do casal, que é o Glaucio e a esposa, com uma porta lá que vai ser a suíte ali. Tá. Essa suíte, muito provavelmente, ainda não foi aprovado, mas a ideia é fazer um banheiro aquário, né? Aqui seria só vidro, lá só vidro. Porque aqui não tem visão, né? Você está para a mata aqui. Então a privacidade aqui é total. Legal. Então seria o banheiro e o quarto, aqueles dois módulos de lá. Em cima disso, posteriormente, será o camanino das meninas, que será essa extensão aqui toda, em cima do banheiro e do quarto. Dos dois banheiros e do quarto. É, então vai ter um pé direito de... Vai ter um pé direito de 5. Aqui. E lá, quatro e meio. Quatro e meio. O mais baixo, né? Que é a caída vai ser uma água só para lá. Né? Mais detalhes no outro vídeo. Tudo com 1,5 metro. Vamos sair e meio. Um pouquinho daqui, porque daí... Não, por causa da tudo com 1,5 metro da... varanda, né? De soleira, não. De beiral. Beiral, desculpa, gente. Que tem hora que dá umas travadas ali. Vai ter 1,5 metro de beiral para todos os lados da casa. Tá. Tá? Por quê? Porque os decks vão ter 1,30 m. Então o próprio beiral já vai cobrir já o deck 20 centímetros. Isso é legal, né? E aqui também vai ter uma quebrada para que a pessoa possa chegar na casa com mais conforto, abrir sim, a porta. Chegar né? um dia de chuva. Ela fica aqui tentando abrir porta, né? Então em cima dessa arquibancada vai ter mais 1,5 m de beiral também, né? Legal. Ô Marcelo, você falou que vai fechar com pau a pique e vidro, né? Vidro, pau a pique, as janelas que já chegaram algumas, acho portas, algumas, né? Já tem algumas. É reutilizado? Lá. Não. Tem umas reutilizadas e tem outras que parece que ou é de compra errada. Ah, tá. Ou é nova, porque ela tá bem nova, né? Mas já tem algumas janelas teladas ali, ó. Ah, são aquelas ali, né? Tem outras lá atrás, tem mais algumas aqui tampadas já e portas também. Nós passamos aqui do lado da telha, vai ser essa telha que é... Como é que chama essa telha? Essa telha é telha Tetra Pak, né? Telha Tetra Pak. Isso, aluminizada, ela é feita com resíduos de Tetra Pak, né? O que que é o Tetra Pak? É leite longa-vida, caixinha de leite moça, todas essas embalagens de longa-vida, que é chamado, né? São feitas com um material que é chamado Tetra Pak. Esse material, ele consiste de papelão, plástico e alumínio. Né? E eu sempre encho o saco falando que isso é horrível, mas aí você me deu um argumento que eu já comecei a ver com outros olhos. Ela dá um isolamento termoacústico. 80% de isolamento térmico. É muita coisa. Tanto para o calor quanto para o frio. 60% de acústica, ela segura. E ela é anti-chama também. Legal. E barateia o madeiramento. Além do que,
ela é feita com reutilização de lixo, né? Porque isso daí tudo vai para onde? Para o lixo, né? Marcelo, essa ideia não entra na minha cabeça. A gente usando lixo, a gente está validando de uma certa forma. Mas vem cá, a plataforma que nós sobrevivemos hoje Não, é tudo uma bem. plataforma criadora de lixo. Nós temos que nos conscientizar disso. Esse Sim, lixo, ele vai para algum lugar. com Você certeza. usando ou não, a geração de lixo, ela cresce exponencialmente cada mês, É, né? o uso que as empresas fazem, dizendo que estão sendo ecologicamente corretas, é que eu não gosto, porque na O verdade. ideal seria como é feito em países de primeiríssimo mundo, como por exemplo, Holanda, Bélgica, Alemanha, algumas partes, né? Que eles fazem o quê? Todo o produto que é resíduo que não é, é resíduo Que sólido, não vai né? voltar para a Que natureza, não se vai, vai ele reintegrar. não vai se reintegrar, ele não é biodegradável, ele é um problema, ele vai gerar um lixo de sei lá quantos anos. Existe uma legislação nesses países que essas empresas que colocam esses produtos no Elas têm que mercado, recolher. elas são responsáveis por esse lixo. Já é um Aqui passo, no né? Brasil, né? Responsável é A gente nós. está muito longe disso, né? É. Então, uma forma da gente acabar com isso, as pessoas às vezes recriminam que viram lá aqueles aterros de pneu que eu fiz. Ah, mas o pneu é tóxico. Bicho, se você andar de São Paulo até o Rio de Janeiro pela Via Dutra, você imagina a quantidade de o que você está exalando de resíduo Você de está pneu. inalando Muito maior, ou em São Paulo, em qualquer lugar que existe resíduo de pneu, do que ele vai do passar que para a ele terra. ficar parado ali. Sendo utilizado para alguma coisa. Ele está ali, lógico. Não existem ainda estudos de quanto ele é, ou O se ele impacto, né? realmente é ou não parado, né? Mas essas argumentações, às vezes, elas criam estigmas aí para que não se reutilize o lixo. O lixo, ele é um material em potencial, desde que você saiba usá-lo. Ele, em vez de ele estar ali sendo um problema, ele pode se transformar numa solução. Né? Então essas telhas aqui, elas foram desenvolvidas já há 20 e tantos anos, lá no IPEMA foi testado, já tem construções de 30 anos. Essa telha hoje eles dão garantia total de quase 30 anos, você entendeu? Então ela é super durável, super sustentável por conta desses fatores, né, térmicos, e feita com um material que é reciclado, né, reutilização. De forma consciente, né? Tudo é poliuretano vegetal, não tem, é zero petroquímico aí. Ah, é zero Zero, é petroquímico? poliuretano vegetal e alumínio. Eles separam o alumínio, o plástico e a parte de papelão vai tudo para compostagem, porque o papel é um resíduo orgânico, né? Ele pode ser compostado, pode ser reutilizado até como adubo. Mas o plástico, o alumínio, a PET, o pneu e vários outros, né, sacolinhas, esses produtos petroquímicos, eles não têm. Não, a bita de cigarro, uma bita de cigarro demora 300 anos para se desfazer, Que doido, né? né? Aquele, o filtro, né? Você tá Sendo que querendo já falar. existem fabricantes de filtro biodegradável. Eu sou fumante, mas eu sei, fumar não é bom também, a gente também está poluindo o Vou corpo, cortar essa parte, né? viu? Mas o que que vai se fazer? A pessoa tem que, assim, as plataformas que foram utilizadas e consolidadas na nossa civilização moderna, que é, digamos, da era industrial para cá, né, da Revolução Industrial para cá, o que se gerou de lixo, meu amigo, e o que Mais se do que. tirou da natureza de recurso natural e transformou em lixo, né? Então, é uma coisa a se pensar, né? Porque o que que nós vamos fazer com esse lixo? Hoje em dia, vários municípios do interior, da serra e do litoral, as prefeituras têm um dispêndio enorme para dar fim a esse lixo, Sim. de uma forma que a legislação do É. lugar adeque. Então, quer dizer, é um gasto, É um enquanto gasto. poderia estar sendo utilizado no próprio lugar, desde que a pessoa saiba como, Legal. né? No Ceará, por exemplo, nós fizemos duas casas de lixo, né? Uma de resíduo orgânico, que é saco socado, né, de 90 metros quadrados, resíduos orgânicos de onde foi despoluído um córrego. Nós trabalhamos esses lixo que foi tirado do córrego, que é Nossa, a biológico, casa foi construída com com lixo sacos, tirado do os córrego. sacos de superador foram cheios, né, Com esse com o material. material que a prefeitura desassoriou o lixo do córrego, Caraca. tá?
foi trabalhado biologicamente, né, esse material com cal virgem, com cinza, com vários outros tipos de materiais, para que ele ficasse inócuo, tá? Exatamente. Ele tivesse uma sanidade para ser trabalhado, né? E depois foi feita uma casa com esse resíduo do córrego de 90 e poucos metros quadrados, que já há praticamente 10 anos mora uma família, né? E outra do lado dessa que foi feita 80% com resíduos sólidos, que é o quê? Tudo. Tudo que você imaginar, um sapato velho até uma escova de dente, tá? Ou um pneu, um pedaço de pneu, um pedaço de carro. Ô Marcelo, mas aí como que homogeneiza isso? Porque o pedaço... Essa de entendeu? Resíduo, é. Ela foi feita num sistema de taipa telada. A gente pega aquelas grades de serralheria, de ferro velho, aquelas grades quadriculadas, ou então aquelas que é chamado... Taipa telada, em vez de ser madeira e terra... Malha pop. Malha pop. Ela é um tipo de uma malha pop. Ah. Não sei se vocês já viram essas portões de correr, que ele é todo quadriculado, assim, com. Sim. Parece um alambrado esticado. É. Ele é mais ou menos aquilo, o que é o telamento dele. Tá. Então a gente faz as estruturas de madeira, né? De madeira geralmente eucalipto, ou reutilizado, ou de tratado, né? Você faz as colunas com isso, em cima de uma fundação de cimento, né? Ou de pedra, né? No caso lá nós fizemos de pedra mesmo, porque lá é semiárido, não tem tanta incidência de umidade, né? E tem muita pedra. Você faz essas colunas, daí você vem com essa tela, esse alambrado, né, que a gente compra em ferro velho, gruda ela aqui, instala ela e instala outra desse lado. No vão disso é que vai socado o lixo com camadas fossilizantes e trabalhadas biologicamente para ele não gerar doença. Depois você reboca tudo isso com terra cinza, cal virgem, para que você vede isso e isso não saia mais lá de dentro. Então foi feita uma casa de 92 metros, se eu não me engano, e outra do lado de resíduos sólidos com 87 metros, mais ou menos, que nelas já moram há mais de 10 anos duas famílias. Ô, né? Marcelo, você está falando... Isso no Ceará, tá? É, então, você está falando numa escala um pouco maior. A prefeitura desassoreou o rio, tirou o material. Sim, era um projeto da própria prefeitura com uma vila popular, que Sim. era uma favela no centro de Fortaleza, que foi remanejada para um outro lugar, que é Eusébio. O nome do é um distrito, não lembro se é um distrito ou um município ao lado de Fortaleza, onde foram feitas as casas. Foi feito um trabalho de coleta, um trabalho de utilizar a mão de obra das pessoas do certo. Local, de treinamento dessas pessoas, de como construir, como conscientizar do lixo, porque o lixo, para não assorear o ribeirão de novo, para não jogar o esgoto. Foi feito todo um trabalho de explicar como é feito o sistema de esgoto biológico, né? Tá. E isso ia prosseguir, mas na verdade... Houve alguns imprevistos, a prefeitura parou nessas duas casas, porque mudança na verdade a gente governo. Ia construir uma escola, no mesmo, era uma faixa do lado do córrego, assim, era uma faixa verde, né, que é obrigatório ter em qualquer bairro, né, um cinturão verde, que é onde nós construímos, iria ser construído uma escola e um posto de saúde, mas eu não sei, depois eu não vi mais. O nome da cidade, qual é? Eusébio. Eusébio, vamos ver se a gente acha Ceará. Algumas imagens. É, eu e o Can Roberto Almeida, que é um outro construtor bem experiente também, tem escola de bioconstrução na Bahia, né? Que já está na caminhada de bioconstrução há muito tempo, ele é formado como construtor vernacular, né? E adequa desenvolvimento de técnicas sustentáveis atuais. Então, isso é numa escala um pouco maior. Agora, numa escala familiar, como é que uma família, talvez... um grupo de amigos podem construir uma casa reutilizando o lixo, vamos ver. Ah, tem que ter uma assessoria de uma pessoa que saiba. Sim, mas só pela própria quantidade, onde você vai na verdade, achar o material, assim, né? Por exemplo, uma forma das famílias, né, o que a gente, eu aqui na Serra, eu venho conscientizando. Você tem um monte de saquinho, um monte de coisinha de chocolate, pedacinho, embalagenzinha. Não joga você no vai lixo. Socando vai dentro socando. De uma pet de 2 litros. Ah. Com ferro vergalhão. Vai compactando esse lixo lá dentro. Você vai ter tijolos. Mantém aquela abertura do Você mesmo mantém jeito, né? A abertura, vai colocando. Quando ela chega no final, você tampa ela. E aquilo é um tijolo. E aquilo é um tijolo. Ah. Um tijolo que vai durar 600 anos, sei lá. Né? Dá arrepio, uma mas vai forma durar mais. Das famílias construírem seria essa, né? É uma forma saudável que você vai a geração de lixo sólido, de resíduo sólido da sua casa vai diminuir muito, porque você, em vez de jogar no lixo, você está socando dentro da garrafa. Olha, né? É interessante essa ideia, né? Já pensou? Outra é essa Tetra Pak, e temos vários outros desenvolvimentos, né? Hoje em dia. Não, mas você eu estou falando em escala domiciliar, que a pessoa não, escala domiciliar é isso, até... ou
Ou, por exemplo, ela vai armazenando leite longa-vida, se ela utiliza todos os leites longa-vida, porque eles são um tamanho padrão. Ela pode fazer revestimento você de parede, você pode fazer, né? Drywall, você pode fazer forro, você pode fazer... Isso tudo, ele é térmico, é anti-chama, ele é... Ele já é uma telha igual essa, não é, manufaturada, processada como essa, porque isso é uma coisa industrial que aguenta uma caminhonete passar por cima sem quebrar, né? Lá no meu caiu uma árvore gigante em cima e não quebrou, né? Então é um negócio que é altamente resistente, ela é boa para fazer telhados verdes, né? Ela não gera nenhum tipo de infiltração, porque são três camadas, é uma camada de plástico puro, que é a parte interna da telha, né, que vai ficar no forro da casa, é plástico laminado com poliuretano vegetal. Depois é plástico misturado com alumínio, outra camada com poliuretano vegetal, e depois o alumínio mais uma camada laminada por cima com poliuretano vegetal também. Então, e como é que você faria o telhado verde numa telha dessa assim? Porque eu já vi outro dia um cara que fez na telha Eternite, ele falou que o boldinho praticamente para ali em cima. E você não precisa colocar nada. Não precisa colocar quase nada. É. Se você vier com manta bidim, tá. Ela já é ondulada, né? Você faz pequenas esporas nas laterais dela, com um sistema de drenagem com argila expandida, tá? E manta bidim, né? E pedras também, um pouquinho de pedrisco, pedrinha seixo de rio que é leve, né? Uh-huh. Você faz os beirais e faz as escaloneirazinhas, né? Que são aquelas degrauzinhos para a terra não ir tudo para o lado que a chuva vai. Certo. Né? A terra tem que ficar compartimentada. Você faz aqui, pum, pum, pum. Faz de madeira. Depois você joga um substrato bem levinho. Sim. E joga algum tipo de gramínea ou algum tipo de... palha mesmo. Ou palha. É. Com mínimo de aqui, terra. Por exemplo, com a incidência, né? A tendência desses telhados com, sei lá, 5, 6 anos é que ele vai espontaneamente se tornando telhado porque vai verde. Vai caindo substrato, vai apodrecendo, vai caindo sementinha, vai vindo passarinho e faz cocô ali. A minha teoria é que o homem descobriu, observando que na própria casa dele aconteceu isso, falou assim, nossa, mas aqui tá mais gostosa essa casa. Se a gente for ver essas casas antigas, muitas vezes até coloniais, né, as cidades históricas aí, mesmo em São Sebastião, antigamente, quando a gente ia muito antigamente, as casas eram todas com a mata em cima, tinha mato em cima, que foi espontâneo aquilo ali. E é uns mato grande, mato viu? Vinha da serra, ia juntando aquela salinidade junto com aquele lodinho ali da substrato e ia nascendo coisa, então... Enquanto não desse infiltração na telha, tudo bem. É, as telhas antes, né, o que a gente deve dizer é o seguinte, com essa modernização dos materiais de construção, a qualidade deles... diminuiu drasticamente, então, não aguenta o preço aumentou enormemente, né? Então, antes, se você pegava uma telha, a telha durava 100 anos. Hoje você pega um telhado de telha de barro, por exemplo, você comprou nova, se ele durar 15 anos é muito, cara. 15? Porque ele já vai começar a quebrar, ele vai começar a esfacelar, porque as telhas são muito mal queimadas, tá. Elas não são com o material que deveria ser feito, porque ele quer fazer um monte, ele não tem tempo hábil para a entrega da demanda que ele tem. Ele quer ganhar dinheiro, né? Porque ele tem tudo é um ciclo. É um ciclo, né? É um ciclo de mercado. Ganância. E um ciclo de industrial assim, muito, muito pernicioso e muito também caro. Né? Essa telha aqui, por exemplo, ela acaba saindo mais barato do que a Eternite, pô. Essa telha é mais barata? Ela é a mais barata do mercado. Cara, então, nossa, isso uma telha dessa de 6 milímetros, ela está em torno de 70 e poucos reais, fora o frete, né? Pô, então por que o nego compra Eternite ainda? Porque não sabe. Porque não sabe. É. Não sabe outra. Não, as pessoas das fábricas, tem poucas fábricas. Então o frete às vezes encarece, a logística. Ele não consegue, esses fabricantes, eles estão pedindo 3, 4 meses para poder cumprir a entrega. Porque ele não consegue atender a demanda, que vem aumentando muito, né? Legal, a tendência é essa, é realmente aumentar a demanda desses materiais, né? Porque você vê que tem placa lá. Essa casinha é toda feita com placas de tetrapaco. Não é só as telhas, gente. Tem aqui uma placa, vou mostrar piso, a placa. Tem forro. Tem todo tipo. É para fazer parede com isso, né? Para fazer barracão, para você pôr no meio da parede de barro, né? Para você isolar realmente o calor, né? Nossa, no meio da parede de barro, nunca pensei nisso. Tipo um drywall, né? Ô Marcelo, nós estávamos falando de reciclagem, né? De reciclar lixo. O dia que começarem a reciclar corpos humanos, eu vou achar que o homem deu um passo enorme.
Não, tá na hora, né, bicho? E não tá na já hora. Já tem um pessoal fazendo uns tipos de umas... Composto humano. É um tipo de uma... Como se fosse uma moringa gigante de sim, barro. Uma urna. Uma urna que põe a pessoa lá dentro e ela vira uma árvore, por exemplo. Pô, cara, eu quero me inscrever nesse programa. Eles aí, cara. Eles têm já esse processo. É meu sonho de consumo. É, aí vai, porque na verdade o nosso grande problema não é o resíduo orgânico, né? O resíduo orgânico industrial, por exemplo, o resíduo orgânico que vai para um efluente de água é, quando ele é muito problemático. Sim, é. Você tem uma, vamos dizer, eu tenho uma pecuária de 1.000 cabeças de gado leiteiro. Eu lavo o curral desse gado todinho e vai para o rio. É. Aí é um problema. Você está concentrando. Mas em questões domésticas, nossos problemas, na verdade, eles são... mais globais, assim. Quando você pega os indivíduos, ou as casas, as famílias, esses problemas são facilmente administráveis. Por isso que eu perguntei se não dava para usar a nível familiar, porque aí a gente pode exatamente resolver nesse ponto. Exatamente. Né? Inclusive, a gente está querendo começar, né? Está começando esse trabalho na estação de bambu, que vai ser um trabalho com bambu, mas também com vamos dizer assim, o despertar das pessoas para que isso, esse material todo que está sendo um problema, né, ele se transforma em soluções. Né? Legal. Quer falar alguma coisa? Não. Você ia mostrar alguma coisa aqui, Marcelo? Aqui são as janelas e portas. Ah, nós estávamos indo para a janela, nós abrimos uma janela dentro do vídeo. Isso. E a telha, né, que essa aqui já é uma casa que o seu Sérgio aqui embaixo fez, bem, bem rústica, né? É uma casa tudo pau no chão e tal, mas ela é outro tipo de construção daquela. Esse aqui que ele é já placa comprou. De placa de tetrapaque. Ah, essa aqui é a placa de tetrapaque. Né? Podem ser utilizados para várias coisas. Esse plástico, gente, eu não penso que isso aqui está deteriorando, não, tá? Isso é uma proteção que vem, vem de fábrica. E ela é totalmente biodegradável. Isso aí se transforma. Totalmente biodegradável, tá? Isso não é plástico. Então, bioplástico. Que é isso que protege a telha para transportar. O Marcelo já está respondendo os comentários do povo que vai dar palpite falando isso aqui é poluição. Não, né? Não é poluição, estou jogando aqui na terra, tá? Vocês veem isso aqui, tudo a terra vai consumir em menos de um mês, tá? Menos de um mês? Menos de um mês, isso aí tá tudo... Então, esse negócio de plástico ser biodegradável, pra mim, foi um problema, né? Porque as minhas sacolinhas que eu guardo em casa, eu guardava coisas, ferramenta, pregos... Isso aqui já não dá ela mais, cara. Ela esfacela, né? Ela pulveriza, assim. Então vou mudar de embalagem. Hoje em dia, né, o grande passo que está se consolidando, principalmente no mercado de construção e outros tipos de mercado automobilístico também, móveis e tudo, são os polímeros vegetais, que são poliuretanos feitos de mamona, de bambu, são resinas. Cana. Bagaço de cana, né? E vários outros poliuretanos extraídos de vários outros vegetais, né? Que são o carro-chefe do que se tem em termos de sustentabilidade hoje. Né? Inclusive, a minha ideia é começar realmente a trabalhar com ripas de bambu, depois com o bambu colado, laminado, né? E depois com esses poliuretanos vegetais para ter um material realmente de forro, ou de acabamento de parede, ou de assoalho, que é uma coisa extremamente resistente e linda. E a madeira é linda. E eu já vi na casa do meu irmão, no Canadá, é muito lindo, é bonito. O Canadá, inclusive, é um dos lugares de ponta em termos de tecnologias de construção, né? No Canadá, hoje em dia, se constrói... De construção. De construção, especificamente. Eu tenho dois ou três amigos que foram para o Canadá trabalhar com construção. Hoje em dia, no Canadá, existem materiais, casas sustentáveis, que eu digo... Não no termo da casa ser autossustentável, mas ela ser construída com materiais sustentáveis, né? Tá. Existem diferenças aí. Tá. Uma casa sustentável, por exemplo, uma casa que gera energia, gera luz, gera água, gera... Né? Uma casa feita com materiais sustentáveis é outra coisa. Tá certo. Né? Mas essas casas no Canadá, elas são feitas em questão de 4 dias. Casas grandes, de padrão altíssimo de qualidade. Legos. Tipo Lego, né? Madeiras ou bambus já pré-fabricados, que vão só encaixando, né? Depois eles têm poliuretanos vegetais para inflar essas paredes todas, que ficam um revestimento térmico, acústico, anti-inflamável. Porque lá tem 45 graus abaixo de zero no Canadá, né? E tem acho que 40 acima. E tem os picos de calor também. Então,
Lá tem que ter isolamento, tanto no calor... E é um país de primeiro mundo que tem um desenvolvimento de materiais completamente diferente do Brasil, né? Porque aqui, por exemplo, eu estou há, sei lá, 20 anos procurando alguém para investir nisso. Alguém que queira investir nisso. Eu estou com o local, tenho o bambu, tenho tudo. Falta o quê? Maquinário, coisa pesada. Porque olha o chamado, máquinas, gente, né? Olha o chamado. É, pra gente, porque isso é o futuro, gente. Eu não tô, eu se é eu fosse pensar assim, eu que quero ganhar, sabe, dinheiro ou qualquer coisa, eu estou com quase 60 anos. Eu, o que eu ganhar daqui para frente, ou não ganhar, para mim pouca coisa vai mudar, você entendeu? Eu estou curtindo a minha vida, ó, meu escritório, para vocês verem, não precisa de dinheiro para ouvir o meu canto. Né? Porque é isso aqui, o meu escritório constantemente já há vários anos. Então eu faço aí uma ressalva para que as pessoas que estejam realmente conscientes, queiram investir no que é o futuro e numa coisa sustentável, que é a cada vez mais desagredir o planeta, né? Cada vez mais ser afetuoso com o planeta, cada vez mais cuidar do lixo que nós estamos gerando e cada vez mais cuidar das pessoas que estão tendo necessidades, tanto alimentares, quanto de construção, quanto de várias outras, porque nós temos recursos, gente, para sanar a maioria dos problemas, se a gente não ficar focado nessa plataforma, que é a plataforma que a mídia nos traz, que o mercado nos traz. Né? Tem que inovar, tem que, é lógico, a gente tem que fazer experiência, vai dar muito mais trabalho, porque não é qualquer um que vai saber fazer, mas o trabalho que vem sendo feito e o resultado é para que a gente possa capacitar a gente para as demandas de trabalho que virão futuramente e para que a gente possa ter condições de produzir materiais que sejam aceitáveis tanto pelo meio ambiente, como pelo ser humano, como pelo mercado. Sim. Né? Porque o mercado, ele não, dificilmente a gente vai escapar do mercado capitalista, da plataforma capitalista. Eu vejo assim, o mercado, né, é sempre resultado daquilo que a gente escolhe para a nossa vida. Agora, as nossas opções individuais, quando elas somadas globalmente, elas transformam em dados poderosíssimos em termos de mudanças, de sustentabilidade, de inovações, de novas categorias de materiais, de novos desenvolvimentos de produtos, né? Que as pessoas estão esquecendo, está todo mundo muito no trilho no trilho da destruição, né? Não pode, a gente tem que ter um pouco mais de consciência, né? Gostei do desabafo, Marcelo. Mas é uma real, gente, olha só. A gente está aqui, olha, hoje a gente conseguiu trabalhar, mas assim, nós estamos aqui a quase 1.300 metros de altitude, tá? Ah, dá para ver pelo meu celular, depois o eu vejo. O clima, hoje aqui, nós estamos já no outono, hein, gente? Era para estar quase frio aqui já. E nós estamos num calor, quase que calor mesmo. Então, as mudanças climáticas estão batendo na nossa porta. Você vê que Angra dos Reis agora, semana passada, Paraty, né? Toda a Rio Santos teve problema. Por quê? Os caras acabaram de mexer na estrada. Mas não faz, não tem o que segurar a natureza, gente. Se a gente não se harmonizar, não se conectar, nós vamos ser destruídos pela própria mãe da gente, que é a mãe natureza. Eu não gosto da palavra, você disse, nós vamos ser corrigidos. Corrigidos, mas de uma forma, né, ou de outra. Uma forma ruim, né? Muitas pessoas podem não resistir ao que está por vir. Já não estão resistindo, né? Porque em termos de condições de consumo, né? Quem que tem hoje em dia? Você vai num supermercado, cara, as coisas estão absurdamente caras. A combustível é absurdamente caro. Uma moradia, um aluguel é absurdamente caro. Você vai comprar uma roupa, é absurda. Tudo é caro demais. O pobre, ele está ficando cada dia mais sem saída, né? E sendo que tem condições. Então, assim, tanto os ricos que quiserem investir, quanto os pobres que quiserem aprender e se organizar, vamos fazer, né? Ter uma iniciativa nesse sentido, né? Tomar uma iniciativa nesse sentido, né? Legal. Você já mostrou a janela? Não? A janela tem outra. Aqui estão as portas. Não conseguimos chegar na janela ainda. Amanhã o Glaucio está chegando aí com mais portas. Essas portas, eu não sei se elas são novas. Ou são daquelas que é mostruário, né? Ou são mostruário, ou é alguém que comprou e depois mudou de ideia. Porque ela é uma porta bem, bem chatinha de assentar, porque ela é quatro, assim, ela é sanfonada. Pois é, eu tô pensando exatamente nisso, ela, né? Tem uma dobradiça no meio das duas peças de... Tem... São quatro peças com uma dobradiça no meio que abre assim e abre assim depois. Mas é boa para não tomar espaço, né?
Sim, é quando ela abre, ela abre mesmo, ela, né? Ela abre tudo mesmo, sem tomar muito espaço. Essa vai ser colocada lá, né? Legal. Mas isso é para vocês terem uma ideia, né? De que é possível construir com eucalipto, é possível construir com madeiras de demolição. Isso aqui é tudo poste. Ah, isso são postes. Da companhia de eletricidade. Que iam ser. Já estavam virando resíduos já. Não, peraí, mas eles não vendem? Não tem um comércio disso? Vende quando procura, mas a maior parte. Ah, eles preferem comprar novo daqueles. Eles estão pondo poste de cimento, né? Eles estão tirando esses postes de eucalipto. Ah, eles não, mas eu digo assim, as pessoas que vão construir, eles estão preferindo comprar aqueles de madeira tratada, eucalipto tratado, esse em vez de comprar esses. Esse eucalipto é mais tratado do que qualquer eucalipto que você compre tratado esse novo. Esse é dos antigos. Esse aqui é dos antigos e outro, ele já está curado, ele está curtido no tempo. Não muda mais. Ele era um poste. É. Então, quer dizer, ficou lá sendo poste na vida dele de 80 anos. Então, quer dizer, você põe numa casa, cobriu... Ele não mexe. Ele não vai mudar mais. É, isso, né? É interessante. Ó, para quem vai construir, se você for de madeira, a madeira tem um tempo de cura. É cura? Isso? Porque hoje em dia, como eu disse, as demandas de construção não estão dando tempo das pessoas então, trabalharem com qualidade. Então, madeira verde. Você vê que as madeiras que foram ali, muitas delas foram vendidas verdes, trincaram. A gente teve que pôr a abraçadeira para não deixar trincar mais. Não vai trincar, sim, porque é uma estrutura maciça. É. Mas você vê uma dessa, cadê trinca aqui? É. Cadê trinca nessa madeira? Não tem essa madeira. Tem uma história. E outra, o preço dela é pelo menos, sei lá, 55% menos do que uma madeira. O problema é que talvez você não ache da grossura que você quer, né? Não é muito padronizado. É, você tem que, é isso que eu tô falando, tem que ter pessoas capacitadas. Para adaptar um projeto ao material que tem, né? Para conseguir ver o que se pode fazer com o material que você tem na mão. Porque, na verdade, assim, a ideia da bioconstrução, da construção sustentável, quanto menos logística, né? Não adianta eu querer transportar uma ideia lá dos Estados Unidos para pôr aqui. Então, existe todo um estudo do ambiente, da capilaridade da terra, da pluviosidade do local, dos ventos, da insolação, da topografia, da geografia hídrica, da geografia de terra do local, para que você possa fazer um projeto seguro, em primeiro lugar. Segundo lugar, barato. Terceiro lugar, bonito. Esteticamente só no agradável. Fica bonito? Né? Porque, na verdade, eu estou falando, de sustentabilidade. Estou brincando. É lógico que dentro da área de construção, bioconstrução ou construção sustentável, existem padrões. Você pode fazer uma casa como essa, que é um padrão, né, de pé. O pé das madeiras estão todos enfiados no chão. Enfiado no chão. Ele não tem uma proteção, ver, né? Mas aqui dá, ó. E vai dar tudo. Vai ter uma durabilidade então, menor, né? Isso é um padrão mais rústico de construção. Ah, tá aqui. Aqui, ó. Aqui dá pra ver? Tá vendo? Aí vai direto no chão. Lá, né? Não, lá já ficou isolado do chão. É. Então, dentro da bioconstrução existem padrões de construção que vai desde a construção vernacular rústica de caboclo até uma construção do Niemeyer, sei lá de quem, você entendeu? De um arquiteto famosíssimo que possa desenhá-la com produtos naturais, com produtos sustentáveis. Né? Isso depende do quê? Esse arquiteto, por que os arquitetos hoje eles não estão desenvolvendo? Eu mesmo já estou começando a entrar em contato com o Conselho de Arquitetura e Urbanismo, que eles já me contrataram para dar cursos, para fazer protótipos, para que os arquitetos e engenheiros possam adequar projetos para que seja construído sustentavelmente. O grande problema ainda é conseguir mão de obra capacitada para executar esses projetos a contento. Tá? Então, a minha busca nessa estação de bambu, o meu convite que eu faço às pessoas que estão interessadas em aprender, ter um curso realmente, não é curso de 2-3 dias, tá, gente? Isso aí não é curso, daí é uma oficina muito básica. Você não vai aprender. No mínimo são imersões de um mês em cada processo da construção. Tá. Então, quem tiver essa disponibilidade, tiver interesse, óbvio que isso tem um custo, tá? Seja demanda de troca de trabalho, de produto ou qualquer coisa. Mas ou seja, olha, Marcelo, acho que o principal, havendo interesse, vocês vão encontrar um jeito de a pessoa participar. Isso, tá? Então, nós estamos com outro local do lado do bambuzal já. Então, essas três obras, já está entrando mais obra. Está entrando esse projeto, que é do CAL, né?
Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Estado de São Paulo, que vai fazer esses protótipos, ainda estamos em negociação. Mas é. Então tem vários projetos aí que as pessoas podem estar acompanhando com a gente. E principalmente pessoas da área, que já tenham alguma experiência. Já tem uma facilidade. Cara, né? Sabe o que eu vi em Minas Gerais? Um pessoal perto de Socorro, que um pedreiro, né, que trabalha com construção convencional de cimento e ferro, ele viu uma construção em hiperadobe. Ele viu e fez. Falou assim, mas isso eu posso fazer. Aí ele fez na casa dele, ficou lindo. Aí uma mulher da roça, a dona Ana, ela viu o pedreiro fazendo na casa dele e falou assim, eu também quero. Então, e eles fizeram em sistema de mutirão, cara. É. Então, a verdade é que, se a gente for ver, não muito longe, né? Se a gente pegar aí 100 anos para trás, o trabalho de pedreiro era para fazer igreja, para fazer coisa grande, para fazer prédios públicos, né? Porque as pessoas comuns, elas se reuniam e construíam. Exatamente. Né? Isso foi se perdendo, assim como foi se perdendo aquela coisa de ter um galinheirinho no fundo de casa, ter uma hortinha no jardim de casa, isso foi se perdendo. Ter uma conversa à noite ter uma com conversa à noite com os filhos, ou pegar um dia da semana para sentar com os filhos, fazer uma comida junto. Sabe, as pessoas estão perdendo, na verdade, a humanidade. É. Né? Aquele sistema, aquela dinâmica social que vinha agregando as pessoas e as famílias, ela está se diluindo. Por conta dessa correria, desse consumo, desse loucura atrás do dinheiro que nunca está dando para nada, né? Porque a gente está na mão de quem, né? É o que se diz, depois que você comeu na mão de um, você está comendo na mão dele sempre. Então a gente está comendo na mão dessa plataforma que foi criada para a gente, né? Que é a plataforma toda de ferro, petróleo, mineração. Tudo que se vê hoje em termos de tecnologia é mineração. Tudo que se vê em termos de beligerância, guerra, é mineração, né? E destruição. Então, é uma plataforma que não está conseguindo mais. Ela está conseguindo para quem minimamente aí é uma classe média alta. Que tá ainda... Olha, eu vou te falar, eu não sei que graça que tem viver no mundo se você fica isolado e vendo a humanidade, a maior parte, sofrendo. Exatamente. E eu não consigo ver graça nisso. Eu, sinceramente, eu não sou nenhum salvador do mundo, ou não tenho mínima prepotência de querer mudar mundo, nem nada disso. Mas a gente vai fazendo o que é possível, gente, com as pessoas que estão próximas. Né? Aqui, por exemplo, vai nós estamos ilhas. Com, pelo menos aqui, ó, desde que eu estou aqui, faz uns 4 anos e meio, 5 anos aqui na Serra, de volta, né? Eu saí lá do alto da Serra e vim para cá, já faz uns 5 anos mais ou menos. Quantas pessoas já foram treinadas, quantas pessoas já estão utilizando essas tecnologias, quantas pessoas aprenderam, quantas pessoas tiveram oportunidade de ver uma realidade que não é mostrada para a gente, tá? Isso é o principal. Esse trabalho de formiguinha, essa revolução silenciosa... De abelha também. Ou de abelha, né? São animais sociais porque, também. Porque, por exemplo, o Chico, o trabalho dele é um trabalho revolucionário, porque ele tá dando condições, ele está abrindo um canal de comunicação das pessoas comuns de qualquer parte do mundo terem acesso a esse tipo de informação, que é uma vida mais simples, uma vida mais tranquila, mais brincalhona, mais saudável, de comer coisa mais gostosa, de ter amigos, de poder tomar um vinho, uma cachaça de noite e fazer uma fogueira e estar feliz, entendeu? Não é shopping, o meu vizinho comprou um Toyota zero, eu tenho que comprar um Subaru zero, porque é mais do que eu... Você entendeu? Vamos sair um pouco dessa competitividade, vamos... criar uma união mais harmoniosa entre todos, entre o meio, entre todos, né? Porque muito negócio fala, isso é coisa de bicho grilo, isso aí é papo zen, de nova era. É, mas gente, pra onde que eu vou correr? Eu vou falar o que pra vocês? Pra gente consumir? Mas é bicho grilo mesmo, porque grilo precisa de verde, né? Pô, o ser humano acha que não precisa. Assim, não vou dizer, a gente também tem fases da vida da gente que eu mesmo, eu tive empresa, eu tive editora, eu tive instituto de pesquisa. Trabalhei com diversos clientes enormes que eram nem tão sustentáveis assim, são pessoas, né, clientes, empresas de consumo altíssimo. Mas tem que ter uma hora que a gente reponha isso de alguma forma, tem que ter uma contrapartida, né? Tem que ter uma conscientização. Pô, eu tô com 45 anos aqui escravizado no meio de São Paulo, sei lá onde, né? Tem uns que gostam também. Não tenho nada contra. Mas as pessoas podem mudar um pouco os hábitos delas, gerar menos lixo, né? Consumir mais coisa in natura, menos coisa embalada, né?
Tudo isso, pouquinho em pouquinho, vai mudando. Ah, não vai mudar nada. Muda sim. Muda. Muda tá? sim. Pode não mudar muito visivelmente, mas pelo menos a pessoa muda. A pessoa mudando, ela vai mudando quem está em volta dela. Esses que foram modificados em volta dela, é um crescimento efeito exponencial. Efeito onda. É um crescimento molecular, atômico, na verdade, né? Nuclear, né? Ele sai de um núcleo e vai se expandindo. Né? Marcelo, isso, adorei esse papo seu hoje, cara. Você tá inspirado, cara. Não é inspirado. A gente vai. Eu nunca te vi falar assim. Muito vai, legal. Vai conversando, vai mostrando as coisas. E agora a gente tá. Eu realmente estou num momento com o grupo aqui que está trabalhando com a gente. Que nós estamos querendo que gente venha participar. Mas gente que venha com interesse, com disponibilidade de tempo, com despojamento, porque muitas inteiro, vezes né? não vai ter o mesmo conforto que tem na casa dele, obviamente, mas que ele vai sair com uma bagagem de conhecimento enorme. É uma escola, bicho. Tá? Isso aqui é uma boca enorme, de uma escola. Né? Então, assim, já tem uma arquiteta que está chegando essa semana, que ela já está bioconstruindo há alguns anos, mas ela não tem experiência com bambu, então ela vem acompanhar durante um mês. Ela vai ela ficar vai ficar aqui, aí? Vai ficar lá na estação, vai para o bambuzal, porque nós vamos começar a colher, tá? Lá inclusive agora... Quem quiser fazer pedido de bambu, tá? Nós já vamos entrar em 4 meses de colheita aí. Peraí, bambu moçou pro bambu Brasil moçou, inteiro? Bambu moçou, bambu ásper, pro outro... Brasil. Tem mais de 30 espécies de bambu para diversos tipos de coisas. Mas entrega no Brasil inteiro? Entrega no Brasil inteiro, desde que a pessoa pague o frete, né? Tudo bem, mas tratado ou de uma forma ou de outra, aí eu vou ter tanto tratado como sem tratar. Tá. Sem tratar, se a pessoa quiser, a gente vai até o local e... Trata faz lá. O tratamento e depois acompanha. Se tá? for aqui perto, se né? For, se for mais perto, né? É. Mas é isso, sabe? Vamos procurar dar uma mudada nessa realidade, né? Porque as coisas estão chegando num ponto que já não tem mais volta. Né? É um ponto de massa crítica já. Você vê que as praias do litoral sul do Rio ali viraram lameiros. Não existe mais praia. De Paraty para... De Ubatuba para Paraty não se passa mais. A estrada fechada já faz uma semana. Por conta de chuva, de desmatamento. Mexe na estrada, mexe na via, mexe... Vai tirar palmito. Nego, né? Chega uma hora, a terra não segura. Começa a chover, não tem mais raiz, não tem mais nada, vai desabar mesmo. Né? Então é isso. Senhor Marcelo, nós terminamos... Podemos dar mais uma olhadinha lá na construção? Será que o Glaucio trouxe mais abelhinha aqui? Ah, deve ter mais abelhinha. Não dá pra gente mexer nisso agora? Não. Depois eu dou uma filmada aí. O Glaucio é um meliponicultor que trouxe várias caixinhas de abelha. Ele tá trazendo de Guarujá, né? Ele tá trazendo do Guarujá. Que eu acho que aqui é o clima mais adequado. Na verdade, ele tá trazendo né? da Jureia. Ah, da Jureia. Eles têm um espaço na Jureia, que eles têm uma associação... De meliponicultores. De meliponicultores. Está agora ampliando aqui para a região da Serra da Mantiqueira. Né? O que você está pensando em mostrar aí para nós? Não, é mais ao trabalho deles mesmo. Vamos né? lá. Mostrar assim um pouco mais do visual que está sendo feito. E como é feito, né? Você pode mostrar mais perto ali? Tá? Sim, eu vou pegar o... Na verdade, eles estão agora, eles estão só escorando, né? Escorando e já enchendo. E... Ah, já tá enchendo? Lá, tá enchendo. Tá enchendo. Ah, isso aí que eu tinha que ver. O buraco tá certo, né? Não tá vazando. Tá indo certo? Sim. Vocês limparam depois os bambus? Tá limpinho. Tudo bonitinho. Uhum. Beleza. Isso aí é cimento, areia e água só, né? Isso aí é cimento. Cimento cola. Cimento cola. Cimento-cola. Pela consistência eu tava achando. É cimento cola. Porque o cimento cola ele adere melhor. Uh-huh. E ele depois ele tem um catalisador mais rápido e mais forte. Vai mais rápido. Então né? quando ele endurece no vergalhão em contato com a parede do bambu, interna do bambu, ele nunca. Esse nunca não existe, né? Mas ele vai. Ele fica melhor que o outro, né? Muito melhor do que ele adere muito bem que mesmo. Cimento no comum, bambu, né? Aí você tem que bater no bambu depois também? Aqui você vai batendo tanto ali pra cair quanto aqui no bambu, né? Dá pra fazer uma sinfonia. Pra que ele vá até ele sair uma gosminha aqui embaixo. Aí começou a sair a gosminha. Eu vou fazer uma sinfonia. Dá pra fazer uma música, cara. Dá mesmo. Vai de amanhã pra ele não sair. Taca, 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 você não taca, viu taca, taca, uma, taca. Uma publicação que a Lucy fez no grupo? Não, o que ela fez?
uma taipa de pilão. Ah, eu vi. Não sei se era no Nepal. No Nepal. Nepal, isso mesmo. Lindo. No Nepal. Eu fiquei arrepiado, como canto, cara. Eles tinham um ritmo. Cara, isso são é centenas vida. De pessoas. Ah, escuta isso aí. Centenas tá? de pessoas trabalhando e cantando juntas. No mesmo batendo, ritmo. Socando uma a taipa terra de no pilão. Mesmo ritmo. Cara, que lindo. Pra fazer um templo, né? Pra fazer um templo enorme, inclusive. Maravilhoso, cara. Fiquei arrepiado com aquilo. Ele vai fazendo barulhinho de enchendo mesmo, né? Ah, tá enchendo. Tá chegando aí, ó. É que aqui tá tampado. Não, já ele tá saindo, né? Já tá saindo. Tá tudo molhado. Todos os outros já estão cheios? Todos os outros já estão cheios. É, pai, agora é... Você é filho de quem? Dele? Aham. Uhum. Você pediu pra vir ou ele que quis trazer? Ele tá aprendendo a trabalhar. Mas... É? É? Não, uhum. Mas você que quis vir? Aham. Uhum. É? Legal. Ele tá aprendendo, ele tá acompanhando. É assim que aprende mesmo. Começa a olhar, uma hora ajuda aqui, ali, né? Deixa ele falar um pouquinho. Cadê, Cão? Fala um pouquinho aí. Esse tipo de obra, como vocês podem ver, a grande diferença, né? Não tem entulho aqui. Esse material que está aqui vai ser usado tudo na estrada, né? Só que não é material, é material que vai ser usado na estrada. O que é madeira não tem pode queimar, porque né? essas madeiras, os bambus, tudo vai ser reutilizado para alguma coisa. É. Só que é um canteiro de obra limpo, praticamente. É. Tem pouca madeira ali, não gera lixo quase. Aí não tem muito perigo também, né? De acidente. Por causa da criança, né? É. Mas várias construções minhas, as crianças sempre gostam de participar. Ah, mas é mais lúdico, né? Principalmente a hora de barrear, né? O pau a pique, essa porque hora... aí você pisa, né? Tem, vai cantando, fazendo círculo, pisando, jogando barro na parede. É outro tipo de construção, né? Não é uma coisa agressiva, né? Você vê, ó, hoje, ó, minha mão tava lisinha de trabalhar com terra. Hoje eu comecei a trabalhar com semente de cola, minha mão já tá toda áspera, entendeu? Então você imagina um cara que trabalha 20 anos de pedreiro. Nossa. A mão dele virou pedra. Depois que fizer isso aí, vai fazer nas outras também, né? Aqui vão ter todas elas. Cada uma vai ter. Primeiro esses do meio. Depois a gente vem com os laterais, depois vem chumbando lá e depois vem com as transversais, né? Que são as horizontais. Aí vai ficar esse paliteiro e aí você vai estender as longarinas, as travessas, as vigas, depois as terças e depois o telhado, né? Uau. Tudo de bambu, vai ser tudo de bambu daqui pra frente. O que não vai ser bambu agora é terra e o assoalho que já tá comprado, encomendado ali, né? Tá. Mas que também tem condição de ser feito com ripa de bambu. Daria, optou, né? Optou por assoalho convencional, porque é mais padrão, rápido, né? E é padrão e é mais rápido. Ele é mais largo. É, é mais largo, ele é mais rápido também. Porque senão tem que ripar bambu na mão, né? Escuta, isso aqui, vocês fizeram uma, duas, três, quatro, cinco hoje. Cinco isso? Hoje. É uma cinco por dia mesmo. É uma cinco por dia. É. Porque aí amanhã a gente já vem... Aí agora o que vai ser feito? Essas aqui são o pé direito, que é 5 metros. Cara, agora cinco nós vamos... metros é alto pra caramba. É alto pra caramba. Nós vamos lá para as últimas lá. Para as 5 últimas, tá. Que é 4,5, uhum. Aí a gente chumba lá. Depois a gente estica um fio de lá para cá para ver qual é a altura isso, que vai dar no meio. Pensado. Agora, se alguém pensar que 5 metros é muito alto por causa de vento, olha a parede que tem aqui do lado. É, que é a mata. É, né? A mata, gente, então tá seguro. Tudo, né? Isso aqui, gente, está muito bem dimensionado em termos de segurança, tá? Uhum. Porque cada coluna vai contar com 5 esteios de bambu, tensionados e afixados nessa estrutura que está fixada na terra, 1,80 m para baixo. Né? Então está uma coisa bem, bem segura. Tá? Posso perguntar o que será que eles estão fazendo lá? Vamos consertar a água. Ah, consertar a água. É, para fazer parou xixi. Água, não... E ficou... Parou? Uhum. Ficou lodo? É. Ah, chuvarada, né? É, isso aí é um problema. Ainda é um problema aqui, porque nós não fizemos uma boa captação, né? Corretamente. Uhum.
Mas essa água geralmente tá aberta aqui, né? Aham. Mas não tá saindo. Será que vai começar isso de novo? Tá saindo já um pouquinho. É, chuvarada, né? É. Não! Tá aberto, mas não. A caixa tá suja? A caixa é aqui perto. É uma, né? A ruim essa é a subestação. Ah, essa é a segunda. A captação. É a passagem, essa. Essa é a passagem. Já é pra decantação. Cara, nos 40 anos que eu morei na roça, 40 anos arrumando água. Não é. Uma coisa que eu digo pra você. Eu me especializei em captação e administração de recurso hídrico em zona rural. A coisa que mais dá problema em zona rural é isso. Se você não souber fazer a captação certa, vai não tiver problema. Uma observação do que pode acontecer, tirar um pouco da vegetação em volta e plantar coisa mais baixa, porque cai galho em cima da captação, se ela não está bem tampada. Cercar por causa de gado, cercar animal, cercar por, né, causa de gado, portela por cima, se não fizer cobertura tipo da Embrapa, né? Você tem que pôr no mínimo uma tela de contenção de sujeira, de bicho morto que cair, tudo, né? Bicho morto. Bicho às vezes escorrega no barranco, cai dentro da casa. Eu já tirei rato derretido de dentro da minha caixa d'água. Morcego, né? Pequenos roedores, né? Então você tem que entender que está no meio do mato. Essa parte é as duas partes principais em termos de serra, tá? Captação e administração do recurso hídrico. E acesso. E acesso. É. São os dois maiores perreios. E se não souber fazer, se não tiver acompanhamento de uma pessoa que tem experiência, vai ter problema continuamente. Tem hora que eu tenho vontade de ser igual os índios. É. Conta com o próprio corpo para ir buscar essa água. O negócio, irmão, perdeu a capacidade de ser nômade, né? Ele se instalou de uma forma que ele criou uma zona de conforto em volta dele. E ali ele fica e morre ali. E o filho nasce e morre ali também. E vai ter que alimentar essa artificialidade até o fim. Aí ele não pode buscar recursos porque ele tem que ficar administrando, cuidando, gerenciando o recurso que ele tem ali. O tempo que a gente podia estar usufruindo dessa natureza maravilhosa aqui, ó. Eita. Mas é isso, Marcelo. Acho que nós falamos muito hoje, viu? Aliás, você falou, né? Você desabafou pra caramba. Não, na verdade não é desabafo, né, gente? A gente não, mas tá é um desabafo saudável, né? Legal, cara. Tá precisando, gostei, assim, conversar com as pessoas, né? A gente vê a quantidade de pessoas que os vídeos estão atingindo. Ah. E, né, a gente tem que... Então você já está falando com essas pessoas, que você já sabe... Estou falando com essas pessoas que vão assistir o vídeo, tá? Que estão na busca. Que estão na busca, que estão querendo uma forma de... Porque as pessoas, muitas vezes, elas não têm a percepção de que toda essa angústia, essa agonia que envolve a dinâmica da modernidade, ela é criada por conta da reação desses problemas que a gente está causando, gente. Uhum. E, tá? E nos responsabilizarmos pela criação, perpetuação ou não desses problemas, né? Exatamente. Compete a nós. Exatamente. Então tá na hora da gente, sabe, começar a olhar um pouquinho para isso com realidade, com consistência, né? Com uma mentalidade mais consolidada do que está acontecendo, né? Marcelo, obrigado, gostei demais. Fez bem para mim também, cara. Que bom, que bom. Muito joia. Mas é isso, quem quiser vir, tá? Nós estamos abrindo um novo sítio, já estamos começando a receber novas gente. Novas fronteiras. Que serão essas imersões nas obras que estão sendo feitas e nas colheitas de bambu, nos tratamentos de bambu, né? Uhum. Isso no bambuzal e aqui também. As pessoas irão acompanhar as obras, acompanhar lá no bambuzal, ficar alguns dias no bambuzal, porque lá tem casa, tem tudo já montado lá. Você ainda está dando o seu WhatsApp ou tem outro caminho? Pode dar o WhatsApp. O WhatsApp, esse número que eu vou passar é só o WhatsApp, tá? Ele não é telefone. Ah, não é o que a gente conversa, não? É o que a gente conversa. Tá. É o 12, é o DDD, né? 12 997690747, né? Esse é o WhatsApp, tá? Mas por favor, eu peço novamente... Mensagem de texto, porque a minha caixa de mensagem está ficando carregadíssima de áudio, de vídeo. E assim, vamos procurar, a gente quer conversar, vamos tentar conversar. A gente não está tendo tempo hábil para conversar com todo mundo. Sim, eu acho, né, que agora é objetividade, é uma objetividade, né? Assim, eu quero ir participar, então aí a gente vai conversar, ou vai Fale ter uma logo pessoa... logo o que você quer, né? Eu, inclusive, já estou designando aí autonomia para outras pessoas, porque eu não estou dando conta de atender todas as demandas,
na verdade. Tá conseguindo fazer isso? Né? Eu tô conseguindo, muito raramente, você vê, eu tô em lugares que não pega, às vezes, sinal. Ou eu tô em trânsito, né, de uma obra para outra, ou eu tô lá no bambuzal, que não pega sinal e não tem internet ainda. Então, vamos procurar ser mais sucinto, ou mais objetivo na questão de, ah, eu quero participar ou não quero participar, ah, eu quero construir, ou ah, eu quero material, ou eu quero muda, ah, eu quero aprender, né? Legal. Tá? Deixa aberta a mangueira aí. Tá aberto. Olha lá. Ainda não arrumou água, gente. 10 minutos aqui já. Também que horas são isso? Deixa eu ver. Tá na hora de ir embora já? Dá 4 horas. Bom, eu vou fazer umas cenas aí. Até a próxima. Como que valeu, gente. Obrigado aí. Tirar o bambu daqui. Thank you.